Boa tarde. Está no ar mais uma edição do NIT Notícias, transmitida em HD. Depois de um breve período de férias, estamos de volta e cheios de novidades. Cenário novo, quadros novos. Tudo para levar mais informação com muito mais qualidade. Vamos conhecer agora o que há de novo no NIT Notícias. Levar informação ao telespectador e, ao mesmo tempo, praticar o que foi aprendido na teoria. Revelar talentos para o mercado de trabalho do jornalismo. Estes são os objetivos do Nit Notícias. O programa é um projeto de extensão elaborado pelo curso de comunicação social da Universidade de Tiradentes. E os frutos do trabalho já despontaram. É o caso do jornalista Elmo Góes. Quando eu entrei na, no, no jornalismo, no curso, eu já me interessei logo por televisão. Né? Eu já tinha aquele, aquela vontade de conhecer, de. Quem sabe um dia fazer, mas achava, me achava muito tímido, né? Achava que não teria coragem de fazer. Daí pintou a oportunidade do teste, né, que é feito todos os semestres. E eu fiquei sabendo da data, faltei o estágio, na verdade tive que faltar porque fazer estágio à tarde, faltei o estágio para fazer a seleção, participar da seleção. E para minha surpresa, passei. No Rit notícias, eu só tirei coisas positivas, só aprendizado. Primeiro que eu não tinha contato nenhum com televisão. Foi o meu primeiro contato com a televisão e eu conheci pessoas incríveis: é, cinegrafistas, editores, produtores da melhor qualidade. Então foi uma experiência incrível, me abriu portas o Nit Notícias, porque eu fui convidado para estar na emissora onde eu estou hoje por conta do Nit Notícias, né, que me viram e gostaram do meu trabalho e me chamaram para ser repórter. Então, ao Nit Notícias e ao Nit, eu só tenho a agradecer pela oportunidade. Já o aluno Tiago Aragão é repórter e apresentador do Nit Notícias. Antes mesmo de se formar, ele já atua na área de televisão. Faço parte do NIT Notícias há um ano, certo? Para mim foi de grande relevância, porque o NIT Notícias me proporcionou alguns trabalhos no qual eu já estou, né? Devido a me observarem, no meu, trabalhando no NIT Notícias. Hoje eu faço parte de uma TV, é canal fechado, mas é, sou repórter. O programa é exibido pela TV Atalaia e tem a duração de cinco minutos. O Unite Notícias está de volta e com algumas novidades. Uma das marcas de um telejornal é o cenário. E com o Unite Notícias não é diferente. A partir de agora, você que está em casa acompanhará um jornal laboratório em novo cenário, mais moderno e dinâmico. A arte é assinada pelo designer de interiores e cenógrafo Wilton Fonseca. Entre o desenho inicial e a finalização, o cenário foi produzido em dois meses. A intenção é dar ao NIT Notícias um formato de um telejornal interativo. A primeira mudança clara e visual é toda a mudança do cenário, né? toda a interatividade que o cenário vai proporcionar aos alunos para essa nova fase do NIT Notícias. Na hora que foi. É, posto o projeto né, para aprovação, o projeto precisaria ter uma cara moderna, jovem, mas que ao mesmo tempo tivesse a confiança e a credibilidade de um jornal. A primeira mudança, clara, que ficou no NIT Notícias seria essa: visualmente, o impacto dessa modernização do cenário, dessa interatividade com o natural, com o estúdio. A ideia de que ele teria sido gravado, ou estaria sendo gravado, na cobertura de um prédio, né? Então, por isso o painel, por isso essa visão. Da, da área externa dentro do, do estúdio. A iluminação mudou, deu uma qualidade para HD, que já, já é gravado em HD o jornal. Então, quando se fala em HD, tudo muda. A questão da, do acabamento do cenário tem que mudar, maquiagem, iluminação acompanha. Então, toda a preocupação do cenário ser produzido para um jornal em HD foi pensado no novo cenário do Neto Notícia. Com nova roupagem e novidades. O Unite Notícias continua com a importância de ser o portfólio do aluno e a vitrine para o curso de Comunicação Social e para a universidade. Boa parte dos nossos alunos que passaram pelo Unite Notícias hoje já estão formados, ou seja, dos nossos egressos estão atuando no mercado. Esta edição do Unite Notícias termina agora. A gente volta amanhã. Uma boa tarde para você.